Caterina, o que é que se passa, filha? Abre a porta, Caterina. Thank you.
É a minha primeira vez com um casal. Na verdade, eu sou virgem com homens. Espero que isso não seja um problema. Desculpem. Tive uma discussão com o meu namorado e ele deixou-me aqui. Acham que me podiam dar boleia? Quando puderem, parem o carro. Não. Venham-se dentro de mim.
estou. Bom dia, Hospital de Santa Bárbara. Estou a falar com Catarina Alves. Sim, é a própria. Só um momento, vou passar ao doutor. Bom dia, Catarina. Estou a ligar para lhe dar uma boa notícia. Houve um erro do laboratório e, na verdade, o seu teste de HIV deu negativo. Está a ouvir-me?